Eu não estava de jogo. Por que tu vai fazer tudo agora? Sabe? Que vai deixar isso da? Se a missão da minha, né, mano? A pessoa da minha, não paga mais. O que você vai fazer? Tudo. Tá tudo bom, não vai, tchau. Até aqui. Lendo. Mundo. Muito bom, muito bom, velho. Pente, pente. E hoje eu amo o que ele vai ler, né? Mora por lá, por aqui. Ah, nem tem que fazer nada. Isso é lá, nem por que anda para ele, meu velho. Agora, eu não sei que tem que fazer ele, meu velho. Pai, eu não sei que ele. Ujjjavam chusukodi. Ujjjavam? Hey! Eroge school guy paasalani kaya rastarani ujjjavam. Ittaru, ittaru, ittesaru. Ittesaru? Hey! Ema ujjjavam chittiti? Kala kutsa ujjjavam chittitandi. Ippanma. Konante parikav. Sonu uttapan. Na bhimanu ilalona kala naina kansarikari. Prasastar. Ente madi? Ege gamma. చెప్పింది కదా నలుగు భూడు అని అంటే వైట్ లిఫ్ట్ అని వైట్ లిఫ్ట్ దీని తర్వాత మీకు ఇష్టమైన ప్రాంతం అంటారు ఎప్పుడు ఆ ప్రాంతం పెట్టిన కొంచెం ఆపుతేనే తెచ్చినా ఆపుతాను మీకు ఇష్టం లేకపోతే నేను ఎక్కడికైనా వింటాను ఓకే తోట పని అంటే మన దగ్గర కెమెరా ఉందా మీరు అంతా అలా అండి మీకు ఫోటో తీస్తాను